Sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa comigo, professora Márcia Ramos Martim. Vamos lá para a temática da aula. Aula 39.1 que traz figuras de linguagem, som ou harmonia, conhecida também como figuras sonoras. Aula 39.1, gênero, gênero música céu azul, aí sobre autor. Charlie Braul Júnior. Classificação figuras de linguagem: som ou harmonia. A habilidade da aula: identificar os efeitos estéticos da linguagem literária, plurissignificação, permitindo que a escrita literária seja aberta e ofereça espaço para a participação ativa do leitor. Como vocês sabem, a nossa Árvore do Conhecimento aqui trazendo a temática da aula, que é Figuras de Linguagem, Som ou Harmonia. Música Céu Azul, de Charlie Brown Jr. Tão natural quanto a luz do dia, mas que preguiça boa, me deixa aqui à toa, hoje ninguém vai estragar meu dia. Só vou, só vou gastar energia para beijar sua boca. Fica comigo então, não me abandona, não. Alguém te perguntou como é que foi seu dia? Uma palavra amiga, uma notícia boa, isso faz falta no dia a dia. A gente nunca sabe quem são essas pessoas. Eu só queria te lembrar. Que aquele tempo eu não podia fazer mais por nós. Eu estava errado e você não tem que me perdoar, mas também quero te mostrar que existe um lado bom nessa história. Tudo que ainda temos a compartilhar. Eu só queria te lembrar que aquele tempo eu não podia fazer mais por nós. Eu estava errado e você tem que me perdoar. Mas também quero te mostrar que existe um lado bom nessa história. Tudo que ainda temos a compartilhar e viver e cantar. Não importa qual seja o dia, vamos viver, vadiar. O que importa é a nossa alegria, vamos viver e cantar. Não importa qual seja o dia, vamos viver, vadiar. O que importa é a nossa alegria, tão natural quanto a luz do dia. Céu azul, Charlie Brau Júnior, compositor chorão. Conhecendo um pouquinho sobre o autor, Alexandre Magno Abrão. Chorão, né? nascido em 1970. Alexandre Magno Abrão é um dos maiores ídolos do cenário musical nacional. Foi vocalista da banda Charlie Brown Jr., criada em 1992. Ganhou o apelido Chorão quando ainda andava de skate em São Paulo. Com essa formação, Chorão Renato. Pelado, Champion, Marcão e Thiago. Em 1993, a banda passa a se apresentar no circuito underground de São Paulo e também em eventos de skate, é, mas ainda não tinha nome. Certo dia, Chorão vê uma barraca de água de coco que tem imagens do Charlie Brown, do desenho do Snoopy e curte e acrescenta o Júnior. Porque, segundo o jovem, eles eram os filhos do rock. Assim, o grupo é batizado. Aqui a imagem, né? Tenha medo de não tentar e ver que a vida passou e você não se arriscou como deveria. Alexandre Magno Abrão, o chorão. Agora vamos iniciar. A leitura. Chega mais perto e contempla as palavras. Cada uma tem mil faces secretas sobre a face neutra. Chega mais perto e contemplas as palavras. Carlos Drummond de Andrade. Comunicação. Em nosso cotidiano. Convivemos com uma grande diversidade de texto. Todos possuem um objetivo em comum, é estabelecer a comunicação entre os interlocutores. Essa, por sua vez, possui uma finalidade específica, seja para instruir, persuadir, provocar humor, informar, dentre outras. Para ornamentar a linguagem, usamos. Usamos o quê? Oh, são os recursos empregados pelo emissor, nos quais o objetivo é conferir a maior expressividade à mensagem, ornamentando-a para justamente realçar a beleza do auto comunicativo. Usamos o que? A figura de linguagem, né? Que para a questão da, da, da questão da estilística, né? para dar mais expressividade na, na escrita, na mensagem que vai ser transmitida. Aqui nós temos. São usadas para quê essas figuras de linguagem? São usadas para exprimir. De formas e objetivos diferentes, os pensamentos da pessoa que escreve, a fim de surpreender e fazer o leitor refletir sobre algo. As figuras de linguagem são divididas em som ou harmonia, palavras ou semântica, pensamento, sintaxe ou de construção. Figuras de som e ou harmonia. Aqui você está vendo nessa imagem, a questão de uma pessoa gritando, fazendo uso do que, do megafone, né? Megafone. E se você fizer relação à imagem com que a gente vai estudar, tem tudo a ver. Porque vamos estudar as figuras sonoras. Se são figuras sonoras, é claro que tem a ver com relação ao som. A questão da harmonia. Né? Essa combinação que você vai fazer. E elas, elas é, como elas são classificadas, né? É, em aliteração, assonância. É, onomatopeia, você vai fazer essa relação com cada uma e você vai conhecer uma por uma aqui conosco. Vamos lá, aliteração. O que, que é aliteração? Né? É quando há uma repetição de consoantes né? que você vai fazer o uso, né? É, consiste na repetição de consoantes com recurso para intensificação do ritmo como um efeito sonoro significativo. Vamos ver aqui, ó. Três pratos de trigo para três tigres tristes. Que é, é um, como que a gente fala, é um trava-língua. Ó, que qual foi a repetição aqui? Você percebe pela o, o a consoante, né? Ter. Então, quando há uma repetição de consoante da mesma, o som né? consonantal repetido, mesma consoante repetida, <coughs> então dá se o nome de quê? De aliteração. Isso daqui é para manter um efeito sonoro na poesia, na frase, na música. Outro aqui, ó. O rato roeu a roupa do rei de Roma. Oh, o rato roeu a roupa do rei de roma. Se você vai vai dar aquele efeito, né, para da questão da, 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 da fonética, né? do som, da sonoridade assim, que, que, o, que o rato tá roendo vai ser a repetição, tá, do mesmo som com consonantal. Outra aqui de Cruz e Souza, né? Aliteração na letra V. Vozes veludadas, veludosas vozes. Volúpias dos violões, vozes veladas. Vagam nos velhos vortes velozes. Dos ventos viva vãs vulcanizada Se você observar a, a, a repetição do V, vai dar o um som né, da questão da, da, do V, da, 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 da fonética, né, da consoante. Do som do V, da repetição do V, dá essa musicalidade. Vozes veludadas, vozes. Volúpia dos violões, vozes veladas. Vagos nos velhos, vortes velozes. Dos ventos vivas, vãs vulcanizadas. Então, aqui faz um efeito significativo, tá bom? Então, o que, que é a literação? Repetição do som com som notal, né? No caso aqui, é a presença. Repetida de uma consoante, beleza? Então, consiste na repetição de consoante como recurso, intensificação do ritmo ou com efeito sonoro significativo. Aliteração na música. Ó, oh, chove chuva, chove sem parar. Chove chuva, chove sem parar, pois eu vou fazer uma prece. Para Deus nosso Senhor, para a chuva parar de molhar o meu divino amor. Jorge Benjó. Essa... Se você observar, ó... dá o barulho da chuva. Estão fazendo esse recurso né? para intensificar essa questão da musicalidade, né? o ritmo sonoro dentro da letra da música. E também na poesia, aqui o fonema, né? No caso, xê, né? Repetição: chove, chuva, chove sem parar, chove, chuva, chove sem parar. Então, aí do CH assonância, né? Aí já o que que acontece? Vai ser a repetição né? é do som vocálico, né? Vocálico, o que? Identes iguais. Ó, consiste na repetição da ordenada de sons vocálicos idênticos sou um mulato nato no sentido lato mulato democrático do litoral ó repetição qual a, qual a vogal né ou quais as vogais que marcam aqui ó ó o né você pode observar ó, o ó, sou um mulato nato no sentido Lato mulato, democrático do litoral. Então, a presença aqui da vogal, o do dos sons vocálicos, aqui no caso está usando o O e o né? São três, na verdade, o o, o o A. Tá bom? Assonância. Na questão aqui, né? Já falamos da assonância, assonância é vogais, sons vocálicos idênticos. A literação, ok? Consoantes. Agora, antífona, ó formas alvas, brancas, formas claras, de luares, de neve, de neblina. Ó formas vagas, fluidas, cristalina. Também essa questão da, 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 da presença, da assonância, da repetição dos sons vocálicos. Aí ó, formas alvas, brancas, formas claras. A, ó. De luares de neves de neblina, presença do E. Formas, vagas cristalinas, Então, presença aqui também da assonância. Repetição de sons vocálicos. Notamos que as vogais O, A e se repetem constantemente em todos os versos. Assonância, assonância na música. Leitura aqui, você já sabe. Minha alma está armada e apontada para a cara do sossego. Meu Deus do céu. Vou ler aqui para vocês para ficar melhor. E cantar não é o meu forte. A minha alma está armada e apontada para a cara do sossego. Pois paz sem voz, paz sem voz, não é paz, é medo. Então aqui, minha alma... Né, do grupo aí, o rapá. Assonância. Tome nota aí, amadinho. Ó. A minha alma tá armada e apontada para a cara do sossego. Então aí você vê a repetição de quem? De som. Dos sons né, vocálicos. Né? Aí no caso da primeira da vogal A paranomásia caracteriza-se pela reprodução de sons semelhantes em palavras com significado que distintos diferentes ó. Eis aqui algumas né alguns exemplos temos aqui aquela cativa aquela cativa que teme cativo porque nela vivo já não quer que viva então a semelhança aí você vê da questões da das palavras aí ó Cativa, cativo, vivo, viva. Tá? Qualquer coisa. Berro pelo aterro, pelo desterro. berro por seu berro, pelo seu erro, Caetano Veloso. Então, aqui também a paranomásia presente também na música. Paranomásia no texto. É a aproximação de palavras com sons parecidos, mas com significado que é diferente. Berro pelo aterro, pelo desterro, berro por seu berro, pelo seu erro. Quero que você ganhe, que você me apanhe. Sou eu, seu bezerro, gritando, mamãe, Caetano veloso. Onomatopeia, amadinho. Olha só, usado bastante né? Na, nas, nas histórias em quadrinhos. Né? Aí, quando você vai contar uma história para a criança, quando você vai ler, é, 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 ler gibi, né? as histórias em quadrinhos, você vê a presença né? é, da, desse recurso, onomatopeia, dessa figura de linguagem que vai representar, né, através da escrita, representar o som através da escrita. Por exemplo, aqui, baixinha, baixinha, e que que acontece? Posse, baixinho, baixinho. Que que aconteceu, amadinho? Ó, para representar que houve, né, que ela pegou o coelhinho e deu umas cacetadas no cebolinha olha só esse aqui para representar o bar barulho né o ruído produzido né pof outra uma matampeia que você pode quando você vai é, é, representar que vai bater na porta Vou fazer esse barulho aqui ó que que faz para eu representar pela escrita vou fazer toque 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 então, quando eu faço a representação, né, pela escrita do ruído, né, sonoro, né, ruído, já sabe que é sonoro, é onomatopeia. Então, aqui, né, dessa questão da onomatopeia, a onomatopeia, você vai ficar ligada agora no recurso, né, que fala da questão do relógio. Vamos lá? De olho no recurso. Tem? Não tem, não? Ai. Então, mano, vamos tirar aqui o negócio. Do... Depois vê, né? <laughs> Peraí, então lá. Ah, isso que eu ia perguntar de ti, porque eu não, eu não perguntei se tinha ou não tinha. Esse relógio tic-tac, no ano passado, acho que foi usado aqui. Tem, tem, mas não sei se ainda vai ter, né? É. Não? Então, cancela esse negócio de recurso. A gente corta, tá? Então, vamos lá. Vamos ver aqui a onomatopeia em texto. De olho aqui na tela. Ó de triunfal. A dolorosa luz das grandes lâmpadas elétricas da fábrica Tenho febre escrevo. Escrevo rangendo os dentes, fera para a beleza disto. Para a beleza disto totalmente desconhecida dos antigos. Oh rodas o engrenagem eterno, então alvos campo. Então aqui você vai percebendo essa questão da onomatopeia no texto. Aqui também, ó, ó, onomatopeia imita sons da natureza. O ribombo dos canhões nos assustava. Não aguentava mais aquele tic tac, tic tac ataque insistente não precisava mais que o plic-plic-plic da agulha no pano. Machado de Assis. Então, essa daqui, ó, é imitação de som com a agulha. O barulho que é o som que a agulha faz ao entrar no pano. Então, esse plic-plic tá. E aqui alguns exemplos que você pode observar da questão da onomatopeia. Tique tique, que divinil. Eliog, estou preso no trânsito com pouca gasolina, é uma música. O calor tá de rachar e lá fora é só buzina. Perdi meu emprego que já era micharia e ontem fui assaltado em plena luz do dia. Isso me dá tic tique, tique nervoso, tique tique nervoso, tique tique nervoso. Isso me dá tique tique nervoso, tique tique nervoso, tique tique nervoso. Então a, a música também faz uso, né, da onomatopeia. Olha aqui, olha o vocabulário. Quando que você vai usar o se e se não? Presta atenção aqui, amadinho. Errado. Nada fazia se não reclamar. Nada fazia se não reclamar. Ó, ó. O se não aqui, caso, Foi empregado incorretamente, porque o certo é usar o se não, se junto. Quando eu vou usar esse daqui? Quando for no caso, né, de uma quando for condicional. Aí eu faço o uso. Tá bom? Quando dá para trocar pelo caso, não. Aí você faz a troca. Se não deu para encaixar, não precisa. Por quê? Se não significa não ser caso contrário, se não é usado nas orações subordinadas, o okay? quê? Condicionais, se não chover, poderemos sair, caso não chover, poderemos sair, beleza? Gostou da dica? Então, tome nota para você, não é na hora da sua produção, belezinha? Beleza! E agora, amadinho, aquele momento que todos estão aguardando, naquele momento do trabalhando gênero, né? Vamos ver qual é o gênero de hoje. Vamos lá na dica? Temos aqui é, Trabalhando gênero. Vai trabalhar o quê? Você vai escolher uma das figuras de som, né? Harmonia, né? As figuras sonoras, e vai produzir uma história em quadrinho, né? Você vai explorar sua imaginação e criar um fantástico. Ou melhor, você vai criar algo fantástico. Lembre lá de alguma história, algum fato que aconteceu e transforme aquilo numa história em quadrinho. Aqui temos os recursos, né? Ó, os tipos de balão. Se você for fazer a conversa entre os personagens, preste atenção, as línguas vão ser reta. Como assim? 100, ó, retas, linhas retas. Você viu meu livro? A fala. Quando for representar o pensamento, o que que você vai fazer, amadinho? Você vai fazer o seguinte, ó, ó, vai ser em nuvem e ó. Presta atenção aqui o detalhe. Aqui ó, linha reta e aqui já vai ser em nuvem. Quando for representar um grito que está gritando, vai falar alto. Vai ser mais espetado, mais pontiagudo. Ó, não! Bem forte. para marcar que tá tendo que Algo assim que, é, que foi mais, com maior intensidade. Você vai cochichar com alguém, né? Contar algum segredinho, não quer que o outro escute, né? Você vai usar pontilhados, né? Linhas pontilhadas, linhas tracejadas. Não conte isto a ninguém. E para dizer que a a questão emotiva do, do sentimento, o amor, aí você vai fazer mais enfeitadinho, ó, linhas retas e e com um, um bolinhas finais, né, com círculos finais aqui, ó, amor. Acho que estou apaixonada. E a ideia, olha só, olha só, você só faz o círculo e e aí dando sinal de ideia. E aqui a estrutura da história em quadrinho que você tem, a sequência que você vai ter, que ter. Ah, eu vou fazer quadrado, retangular, círculo, não importa. Tem que seguir a sequência da história. Uma dica que eu deixo é você fazer o texto primeiro, né? Você organiza o seu texto, e depois vai colocando as falas, né, na sequência correta, tá bom? É isso aí, então. Então, aqui terminando a essa primeira parte do conteúdo sobre as figuras sonoras, que vocês já observaram que tem a questão da literação, da assonância, da onomatopeia, beleza? E paranomásia. Aguardo vocês lá. No, na nossa revisão. Até lá!